Alguns pontos específicos ali de músculo, eu trabalhei external e bem a parte de origem do peitoral maior. Agora eu vou trabalhar um pouco a ventosa superficialmente, só para quebrar um pouquinho a fáscia. Meu objetivo aqui não é romper tecido profundo e sim mais superficial. Eu vou trabalhar aqui em todo o contorno do peitoral maior. E aí depois manualmente eu vou lapidando ali os feixes do músculo. Dói um pouquinho, mas nada demais, né, Márcio? Para fazer um trabalho com a ventosa assim, tem que ter um conhecimento anatômico palpatório bem específico, senão você vai estar estimulando a área que não é a desejada, né? Como a galera já sabe aí, eu frequentei já praticamente quase todos os profissionais da área aí. É um trabalho diferente, porque nos outros, eles vão lá, acabam fazendo o que tem que fazer e tal, mas mais usando a força bruta. E quanto maior você é, mais força eles querem pôr e acham isso legal. Pra gente acaba sendo legal também, por conta que a gente não tem um conhecimento tão grande quanto ele. Eu não conheço nada, eu ainda tô falando nós, atletas, assim. Sim, sim, sim. Quanto ele é assim, ele finge que ele é normal. É bonzinho. É. Aí, cada vez que eu vim aqui, desde a lesão que eu comecei a melhorar, eu vim pra cá uma vez por semana, pelo menos. Agora vamos começar duas vezes, faltando 3 semanas pro campeonato. Toda vez que eu vim aqui, ele me deu uma aula. Aonde ele mexia, o porquê que ele estava mexendo, da onde estava se originando a causa dessa dor, que não tinha nada a ver com aonde todo mundo estava apertando e enfiando agulha dry lift e me apertando com toda a força e colocando ventosa quase 2 horas lá, deixando roxo, entendeu? Então, e não foi só os problemas dos ombros que eu tive, mas o problema de todo atleta de preparação. Dor aqui, dor ali, dor tal. E sempre eu vim aqui, ele ia mexendo em cada parte do meu corpo, explicando o porquê. E ele falava, ó, você vai ficar com dois dias sentindo dor em tal lugar, mas depois vai passar. E é sempre assim que acontece. Então é por isso que eu volto aqui, e se ele falar, cara, a gente tem que se ver 5 vezes por semana. Eu vou vir aqui 5 vezes por semana. E vou te falar, cara, na fase que a gente tá, seu corpo tá numa evolução muito boa. Dependendo de como for, apertaremos para 3. Já tem aí seu programado, aí pré-programado na sua agenda. A gente tem que quebrar um pouco o conceito, ainda mais no atleta de fisiculturismo, que aonde dói é o problema. Eu acho que o Roger deveria achar muito louco, porque eu atendia ele de forma simples, fazia uma outra manipulação, chamava outro ponto e falava, mano, acabou. Ele deveria pensar, cara, é louco, né? Já? Bater demais ali, água demais mata a planta. Eu não posso ficar hiperestimulando uma máquina desse tamanho. É muito estímulo. Ele já tem um estímulo diário de treino, de alimentação, já tem uma vida bem regrada. Vai eu ficar hiperinflamando uma máquina dessa? Eu não posso. Tem que manter a integridade dele. Não que não aconteça também, mas é só na hora certa. Da última vez que eu vim aqui, o bicho apertou minhas pernas. Que... Ele é forte, viu? Vai pensando. Não é força. É que agora a gente... Quando eu conheci o Horst, o meu trabalho, eu peguei um carro em movimento. E é difícil você mexer em uma estrutura que já tem um histórico de treino, já tem um histórico de tratamentos. E cada profissional tem a sua crença, eu tenho a minha e cada um tem a sua. E em cima do que eu mexi, eu não podia ficar colocando em risco a integridade dele, chegar e derrubar um caminhão de informação. Então eu tentei sutilmente reequilibrar o organismo do Horst. E aí agora, gente, o corpo dele agora tá na minha mão. Eu conheço o corpo dele de olho fechado. Tô com a luz acesa aqui pra fazer a gravação. Porque a gente, é verdade. E
E aí agora eu já tenho noção de como trabalhar com ele, eu já sei o que eu vou estimular com ele, como é que o poder ele vai reagir, e aí em cima disso a gente tem prazo de validade, daqui 3 semanas ele vai subir no palco com uma capacidade física melhor do que a última que ele subiu, e é assim que eu quero. E o meu principal objetivo, além disso, é o pós, é quando ele acabar a competição também ter uma integridade boa física, porque queira ou não, é um estresse, né, você hiperidratar o organismo, desidratar o organismo, tudo isso gera sobrecarga de vísceras. E as vísceras a gente não vê. E é nesse ponto que eu trabalho, para manter a integridade dele a médio e longo prazo. E isso é o que vai fazer a diferença daqui para frente. Que faça a palpação em um músculo muito importante aqui perto. Nós temos superficialmente o músculo deltoide. Abaixo dele, nós temos bem numa pontezinha óssea o processo coracoide, que é onde se insere o bíceps, a cabeça curta dele. E ele é um grande vilão de muita sobrecarga de ombro. E muitas vezes as pessoas acham que a dor é ali no manguito, e às vezes um bíceps pode estar repercutindo diretamente lá dentro. E aqui é um trabalho pontual que eu faço. Eu palpo, faço uma pequena pressão e aqui eu só vou trabalhando e conduzindo ela. Quem não sabe, tem um ossinho aqui fora que é epicôndilo lateral, os músculos extensores saem daqui e vêm para a mão. É um músculo que a gente aciona para tudo, né? Treinou peito, costas, ombro, bíceps, tríceps, ele está sempre sendo acionado. Utilizando a maca agora, ela faz uma flexo-distração, é só um movimento, só para me ajudar um pouco mais no relaxamento do músculo diafragma. Para mim, o músculo diafragma é um músculo extremamente importante para fisiculturista, porque o volume de comida que eles têm é alto, o estresse do estômago é muito grande, e por questões de inervação, uma sobrecarga gástrica pode gerar uma sobrecarga cervical e no ombro, por questão de anatomia, tá? O nervo que nerva o músculo diafragma se chama nervo frênico, e ele se origina na cervical, na terceira, quarta e quinta, que é C3, C4, C5. E aí, por questões de radiação, ele pode ficar ali, repercutindo no trapézio, parte de ombro, pode até pegar mais ou menos o meio do braço. Então aqui o movimento vai me ajudar um pouquinho no relaxamento diafragmático. Anatomicamente, do lado direito, nós temos o fígado, né? Então, indiretamente, também já estimula um pouco o diafragma correlacionando o fígado. E depois, do lado esquerdo, eu já trabalho o diafragma correlacionando o estômago. Horst sabe bem, né? Quando a gente já trabalhou essa parte, extremamente importante, e é algo que a gente não vê, né? O peitoral é o palpo, bíceps é o palpo, mas o fígado, estômago, isso a gente não consegue palpar diretamente. Mas manualmente eu consigo melhorar a sua função. Isso te ajuda no vácuo, né? Bastante, porque aqui eu já trabalho... Não, você acredita que... É exatamente isso que acontece também, tipo, quando eu como muito e eu fico cheio, na hora começa a doer minha cervical, empurra pra trás. Sim. Tipo, como se empurrasse a coluna pra trás, entendeu? É mesmo? É que a gente não tem cabelo, né? Mas de forma simples, imagina pegar um fio de cabelo e eu puxo ele. Vai doer no couro cabeludo, mas o problema tá no couro cabeludo? Não, tá na minha mão, enquanto eu não parar de puxar, essa dor não vai passar. É a mesma coisa o estômago que você disse. Como ele aumenta o volume, pela gravidade, a víscera ela fica mais pesada e ela traciona o diafragma para baixo. Tracionando o diafragma, irrita o nervo frênico. E aí ele repercute lá em cima na sua cervical, que é a sua origem. Então isso é uma cadeia lesional que a gente raciocina no tratamento, e foi muito disso que eu trabalhei com você no início do nosso tratamento. Eu reequilibrei muito a parte visceral. E aí, quando eu consegui ter um campo funcionando equilibrado, a gente... veio com essa evolução e voltando aos treinos e com essa intensidade aí que é única. Pode ir lá. Tenho porque essa manipulação, tá? Eu não estou estralo, a gente não estrala o corpo aleatoriamente.
esse nível vertebral que eu manipulei diretamente já tem ação com toda a musculatura de cintura escapular, né? Trapézio, musculatura mais profunda, elevador de escápula, esplênio e tudo mais. Deltóide, peitoral, que é o que ele vai acionar hoje. A gente aciona alguns outros músculos, vou fazer a manipulação torácica também para estimular ainda mais essa via. Seguindo e mantendo o trem blindado. Desce um pouquinho mais, por gentileza. Boa. Deixa eu cair. Isso. Pelo volume muscular, o horse tem pouco dorsal. Pouco miolo de costas ali, trapézio inferior. Não necessariamente faz som, mas isso pra mim não é o mais importante. Não, aqui, o importante é fisiologicamente o que você vai acionar no organismo dele. Tem pessoas que fazem um som absurdo, tem pessoas que não, mas o importante é estimular e o que isso vai ser acionado no organismo. Que às vezes as pessoas saem estralando, nossa, seu corpo tá fora do lugar. Não existe corpo fora, minha mão tá no lugar, mas eu produzo som, de menos. Pessoal, esse daqui é o famoso Alan, que vocês tanto vendo no meu Instagram. É o cara que me possibilitou voltar aos treinos depois da lesão que eu tive antes do Brandão Classic, que arrastei até o Mr. Olympia na Colômbia e definitivamente não conseguia mais treinar depois disso. Fiquei quase 3 meses sem treinar. Depois da segunda sessão com esse cara, já estava de volta aos treinos. E antes de 1 ano, já estou há 3 semanas numa competição que prevejo. E estou fazendo de tudo para chegar no meu auge. Estou conseguindo fazer de tudo por causa desse cara aqui. Se não fosse ele, eu ainda não conseguiria treinar. Então, queria passar para vocês o quão importante é você saber escolher as pessoas que você precisa. Às vezes, o barato sai caro, por assim dizer. E o tanto que o Alan ralou, não é à toa que ele está aqui e que ele foi o cara que resolveu o meu problema. Como a gente falou, às vezes você está com um problema, a pessoa vai, fica ali apertando onde você está sentindo dor e tal, e toda semana você volta lá. Mas isso não vai resolver. O famoso enxugar gelo. Isso não vai resolver. Então, procure um profissional qualificado e você, se é da área, eu te aconselho a fazer um curso com esse cara, porque ele dá vários cursos. E se eu fosse da área, com certeza era com esse cara aqui que eu ia querer aprender. Então, é isso, um aviso de cuidado para vocês aí, seguidores. Procurem melhor o serviço específico para cada hora que você precisa. Acho que o Alan pode te dar uma palavra. Isso é um fator que influencia muito, porque eu conheci o Horst, nós ficamos mais de 6 meses ali juntos fazendo um trabalho, e só agora eu estou fazendo um trabalho de liberação miofascial, fazendo um trabalho para melhorar o corte e tudo mais. Eu jamais poderia pegar o Horst no começo e falar: irmão, cara, vou deixar você com corte profundo. Não tem como. Tem todo um processo, tem todo um raciocínio com alimentação, tem todo um raciocínio com preparação. Eu deixei todo o terreno preparado para agora eu poder colocar a mão, fazer um trabalho preciso e não colocar em risco a integridade dele. Se talvez eu já chegasse fazendo pressão, colocando muita força, poderia machucar e atrapalhar todo o trabalho que ele faz, que são meses, né? Para minutos de subir no palco ali, desfrutar daquele momento, né? Então, eu fico muito feliz pela confiança do fundo do meu coração. Quando você me procurou, eu fiquei muito honrado, porque é uma grande responsabilidade, não é fácil mexer em atletas, ainda mais um atleta com uma referência que você tem. Muita gratidão do fundo do meu coração. Mesmo. Obrigado, meu irmão. Bom, então, aqui, por enquanto é só, agora vamos fazer uma refeição, vou mostrar para vocês o que eu estou comendo, como está mais ou menos a minha dieta. Vamos treinar peito. Então, até daqui a pouco. Galera, falar com vocês agora direito, que eu não dei bom dia para vocês direito.
Espero que todos estejam bem. Bom, 3 semanas da preparação, ou 3 semanas para o campeonato, reta final de preparação. A gente vai tentar soltar bastante vídeo para vocês acompanharem. Aí meu Instagram vai estar bombando, informação todo dia lá, stories e vídeos de treino. Hoje foi um vídeo bem específico nessa parte do Alan. Acho que quem entende um pouco vai poder aprender bastante e fazer muito sentido e abrir até novos pensamentos sobre a visão que ele deu ali, mexendo no meu corpo. E a gente vai mostrar para vocês agora meu shape. Vamos treinar peito, vou fazer um treino, fazer poses. Espero que vocês curtam o treino, vou passando mais informações durante o treino. Já deu para ver que eu tô na trinca, né, filho? E outra coisa, pode esperar um vídeo aí, eu vou ensinar vocês a fazerem esse frango e uma panqueca. Uma panqueca zero carbo. E esse frango aqui, que agora por enquanto vocês não sabem o que tem, mas é muito gostoso. Satisfação, é um prazer conhecer o Veio por causa seu... da dedicação. Não, veio por causa dele, vejo o acompanhamento aí do que ele faz, de todo o tratamento que fez com você, tava vendo. E aí eu tava fazendo a fisioterapia à parte e aí eu falei, não, quer saber, vou ver onde que um monstro aí, faz aí pra se recuperar. Vamos fazer um vídeo exatamente sobre isso daí. Legal, ele comentou, falei, meu, precisa atrapalhar, tá almoçando. Tem amigo meu que treina lá na academia dele, lá eles mandam às vezes lá, fala, ah, você tá aqui, tá, não sei o que, eu moro ali do lado. Fala lá na loja lá, pô, na loja lá. Aí eu fico vendo a loja de ficha, acompanho o processo que eles estão fazendo, a mudança tudo, legal, sucesso, parabéns, não é? Vamos jogar no próximo campeonato aí. Nossa, você vai sair de lá com o campeão. Trabalhar. Boa sessão aí. Valeu, cara. É bem... Obrigado, obrigado mesmo. Aí vai sair no canal Integral. Ah, né? Top, show. Esse aí é campeão, hein? Aí, lojista de todo o Brasil, pra você cliente aí também, que vai na loja e não tem Integral, lojista de todo o Brasil. Chama o G-Coy aí, chama o pessoal do trade, ativa o vendedor aí que ele vai na sua loja pra te atender e fechar o melhor negócio pra você ter a melhor marca do Brasil na sua loja. Olha a rapaziada aqui, ó. Bora! Para vocês, treino de peito, eu vou passar uma dica para vocês para começar o treino de peito, bem diferente do que vocês estão acostumados a ver a gente fazendo. Chega aí. O Alan me passou isso daqui quando eu tava ainda na fase crítica do meu ombro, e para conseguir fazer um treino de peito legal, eu poderia começar o treino com esse exercício e não precisaria aquecer manguito, eu aqueceria dessa forma com o próprio peso corporal. A gente vai fazer uma flexão aqui, onde a hora que eu descer, encosto o peito no chão e tiro a mão. A gente vai trabalhar 100% do movimento para não ter a força elástica do músculo. A gente anula essa força elástica tirando a mão do chão. Eu vou fazer, vocês vão poder entender melhor. E só uma observação, para condicionar o melhor aquecimento e já direcionar a irrigação, a gente vai fazer 4 séries de 20 repetições com 20 segundos só de intervalo, então vai acabar sendo até exaustivo e já vai dar um pump bem grande logo no final desse exercício. Engraçado, não sei se você chega mais perto, dá pra ouvir meu ombro estralando bastante, mas é normal, por um desgaste ósseo, por si de tendinite que tem, sempre é assim, a primeira acaba sendo a mais difícil, então a segunda em diante já dá uma aquecida, fica mais fácil. Só 20 segundos de intervalo, rebenta. Atendendo a mulher, tá gravando?
pra atender, né? Aqui, ó. Treino é treino, né? Só para vocês terem noção, o pump que já dá nesse primeiro exercício. E aí, vai com esse? Vamos, vai ganhar mais para chegar. Ó, só pra vocês terem noção, 50 gramas de batata pré-treino aí, ó. O bagulho já é brincadeira. Pra vocês verem que é eficiente mesmo essa jogada de partir da anulação da força elástica do músculo com esse tempo de descanso, com esse número de repetições pra começar o treino usando peso corporal como aquecimento para as articulações, tanto que a primeira série, eu falei pra vocês que meu ombro tava estralando bastante, fica trec, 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 eu sentindo uma dor, mas se serve de aquecimento, não lesiona. Na segunda, já tava tranquilinho, ali, deslizando, tranquilamente. Agora vamos pro crucifixo aqui na máquina, que eu gosto bastante. Esse terceiro exercício eu vou mostrar pra vocês uma variação que vai te ajudar a chegar no pump máximo. Você executando do jeito que eu vou fazer aqui, que eu vou falar pra vocês, presta bem atenção, você vai conseguir um pump que dificilmente você vai ter conseguido antes. Explicando para vocês agora o que eu fiz aqui. Coloquei esses limitadores aqui, ó, numa distância que seja paralela com o meu peito. E aí, nas 10 primeiras repetições, praticamente até a falha, perto da falha. E aí, você vai buscar mais 10 da seguinte forma: fez, chegou perto da falha, bota a barra no limitador, dá 2, 3 respiradas. Faz 2 repetições da mesma maneira. Empurra, desce no slow. Empurra, desce no slow. Descansa no limitador. 2, 3 respiradas. Empurra, desce no slow. Empurra, desce no slow. Dessa maneira,
até você completar 20 a 24 repetições. Você vai ver em 3 a 4 séries desse exercício. Como terceiro exercício, vai condicionar um pump para você que você não vai ter atingido num treino anterior. Vou fechar meu cotovelo. Presta atenção que eu tirei um pouco minha lombar do encosto. Isso faz começar o movimento numa amplitude para peito declinado e finaliza o movimento quase no supino inclinado. Então traz essa variação bem legal. Ah, já tô morrendo. A dieta tá apertada. É notável meu desgaste físico agora na hora do treino, na hora do fim do treino, né? Daqui, a gente tá na metade do dia, daqui até o final do dia o desgaste só aumenta. É, vocês puderam ver que até o começo do treino, mesmo com a rotina puxada de trânsito e tal, já tinha feito aeróbico em jejum, fui lá no ala, uma reunião aqui com o pessoal da Integral. Tava bem disposto ainda, até não parecia que eu tava em uma finalização de preparação. Agora já parece, meu raciocínio fica lento. Mas dá pra ver que eu tô curtindo, né? Essa preparação, eu tô muito animado por eu não tá como na outra, lesionado. Eu tava tendo que bater em cima de uma lesão, treinando todo dia com dor, sem ânimo pra seguir a dieta, seguindo, mas sem ânimo pra seguir a dieta, sem aquela empolgação, sem aquela chama dentro, sabendo que eu tava dando o meu melhor. E agora, sabendo que eu tô dando o meu melhor, que eu tô conseguindo fazer o meu melhor, me deixa com um algo a mais dentro, sabe? Que manter aquela chama acesa o tempo todo, aquela vontade de eu não querer errar, de eu fazer de tudo o possível pra tá dando o meu 100%. Amo, tá acabando. Agora eu vou fazer umas poses, mostrar o shape pra vocês. Esse mesmo vídeo que vocês estão vendo, o Mauricião vai encaminhar pro Rafa, pra ele analisar hoje. Vou mandar um áudio aqui pra ele, vocês vão ver também. Vou pedir pra ele analisar, como eu já disse pra vocês. Vou falar pra ele o que eu fiz na semana passada, como eu manipulei a dieta no final de semana e o que eu venho fazendo, né, nesses dias aqui, no começo dessa semana. E ele vai, eu quero a opinião dele de como prosseguir nas próximas fases aí da dieta. Vou dar a minha opinião já, o que eu acho. Vou dar uma préviazinha breve pra vocês de todo o esquema.
segunda, terça e quarta, esses três dias que se passaram, meu único carboidrato foi 50 gramas de batata antes do treino. Vou informar isso e todos os detalhes pro Brandão. E vou falar para ele o que eu tava pensando em fazer nos próximos dias, cada dia, até domingo. Tudo isso no áudio que eu vou mandar, vocês vão ouvir. E aí, sim, pedir a opinião dele, pra gente analisar qual a melhor forma de prosseguir daqui pra frente. Mas, vamos mandar fazer as poses. Com ele já ontem, tava devendo um vídeo pra ele já. Fala, Rafa, beleza? Eu vou te mandar aquele vídeo fazendo as poses que eu falei que eu ia fazer pra você e vou te mandar um áudio detalhando tudo que eu fiz semana passada, essa semana de dieta e tal, e o que eu tô pensando em fazer nos próximos dias. E aí você me dá sua linha de pensamento aí, a gente chega num acordo junto do que fazer nos próximos dias. Isso aqui tudo vai para Integral TV, a gente tá gravando nesse exato momento, mas essa resposta sua aí a galera vai esperar pro próximo vídeo. Demorou? Fico no aguardo, hein? Vou te mandar o vídeo aí. Mandou o áudio agora, hein? Aqui. Mandei. Primeira parte do vídeo foi essa. Espero ter trazido bastante conteúdo aí pra vocês com o Alan, bastante motivação pra você que tá pensando em competir. Cara, vamos junto nessa. Conto com a torcida de todos vocês aí. Vou com certeza representar melhor do que eu representei na Colômbia, sendo também o Mr. Olímpico agora aqui no Brasil. Vou chegar no meu 100% e trazer aquela vontade que eu tava de engasgado de não ter dado meu 100% na preparação. Conto com a torcida de vocês. Então curte o vídeo aí, quem curtiu. Se inscreve no canal para você poder acompanhar melhor e toda vez que sair vídeo novo você vai receber uma notificação. Deixe seu comentário aí, tamo junto. Obrigado, galera, Integral TV. É nóis. Uma Olímpia. Endorse. Manda beijo. Torcida. Beijo.